Reparem a capa do livro. É um desenho maravilhoso de um ramo, né, do cafeeiro, com as folhas, as flores, a fruta. O que é a orelha do livro? Representação da flor, do fruto, o fruto aberto e chega até a semente. Cada capítulo tem uma marca desses ícones que estão aqui. Esse desenho maravilhoso, ele foi encontrado num livro publicado em 1774 em Londres, um livro de John Ellis, An Historical Account of Coffee. Esse livro é encontrado no acervo da coleção de obras raras da biblioteca do Instituto Agronômico de Campinas. A referência completa está no livro Arquitetura do Café. É um desenho maravilhoso de um ramo, né,